Poxa, sei que você não ia vir, não. Depois pode a filmação lá do. Tá tudo gravado. Tá tudo gravado.
falar nome não, hein? Só isso, pô. A gente pega a bola, ou o Ivan ou o Ney, pode estar no gol lá. Boa lá. O gol de personalidade? Vai. Olha o gol nosso lá. Vai! Olha o gol nosso! Porra!
Thank you.
Marcelo, descansa aqui de novo. Demorei a chegar. Não, pô. Vai sozinho lá atrás. Dele tá boa, gente. Tem que sair dessa marcação dele. Começar o jogo.
aí, ó. Vai pra outro lugar aí. Vai pra outro lugar, ó. Marcação isso aí, ó. Não tô cansado, não. Vamos mexer, ó. A bola tem o... Não, cara, o nosso time aqui. Roda a bola, roda a bola. Roda a bola aí, ó. Roda, roda a bola aí. Roda, roda a bola, roda a bola. Sexta correndo pra lá, pra quem recebeu o bolo, dois, três, estão ali só, tentando aqui, não achando o jogador. Gente, não pode perder esses gols, não. Caraca, maluco. Cara, mal, cara. Cara, que perigo isso aqui, ó. A galera tá aqui mal, cara. Olha aqui, ó. Ó. Bota lá atrás. Caralho. Lá atrás, calma aí. Dá, gata, bota longa. Dá pra longa.
Mas vou pra cacete, deixa eu jogar aqui. Para, Gi, vem o Leão, vem o Leão, vem o Leão, vem o para aí. Vai lá, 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 vai l
Vamos, puxa o meio, isso, puxa o meio.